aí, pessoal do canal, beleza? Hoje temos encontro lá em Neves Paulista, de carro antigo. Vamos eu, a Simone, Gustavo e vamos aqui, ó, de Bonovox. Beleza? Vamos comigo. TV 32 polegadas, lindona, por apenas 20. Thank you.
queimada, tá queimada inteira. Pessoal, pode
de confronto também ali, o estádio montado da Suzuki. E também aqui, Wind Story. Pessoal aí, obrigado pela presença. Alô, pessoal da Suzuki. As fichas, adquira aí no caixa suas fichas e você vai poder ajudar a Santa Casa em todas essas barracas que estão aqui no centro da Praça Central. Beleza? Queridos motoristas e ciclistas, sejam todos muito... Tá chegando ali, ó, o que é azul do lado aí? É, esse é apaixonado do meio de motoca. Eu não tenho que ser um grupo, eu não tenho que ser um grupo.
Totalmente grátis na barraca da Embeleze. A criançada que quiser cortar o cabelo.